Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. E vamos então para o nosso último tópico dessa lição, né? É quinta-feira, 9 de maio. Seguindo o exemplo. Seguindo o exemplo de quem, meus queridos? De Jesus, né? Que é o nosso exemplo único e verdadeiro, né? Que nós podemos, em quem podemos confiar. Depois de encorajar os cristãos a enfrentarem as aflições e perseguições com alegria, qual é o argumento mais forte que Pedro apresenta para agir assim? Aqui, em 1 Pedro 2, 21 e 24, diz assim: Porque para isso sois chamados, pois também Cristo padeceu por nós, deixando-nos o exemplo, para que sigais as suas pisadas, o qual não cometeu pecado, nem na sua boca se achou engano. O qual, quando injuriavam, não injuriava, e quando padecia, não ameaçava, mas entregava-se àquele que julga justamente, levando ele mesmo em seu corpo os nossos pecados sobre o madeiro, para que, mortos para os pecados, pudéssemos viver para a justiça, e pelas suas feridas fostes sarados. Versos maravilhosos, né? Aqui é o resumo, é a resposta, né? Esses versículos respondem à pergunta, né? Qual é o argumento mais forte que Pedro apresenta para agir assim? É o exemplo de Jesus. Esse é o argumento mais forte, né? Jesus sofreu por nós mais do que qualquer um dos seus seguidores pode sofrer por causa da crueldade dos maus. Os que são chamados a suportar a tortura e o martírio estão apenas seguindo os passos do querido Filho de Deus. Maravilhoso, né, meus queridos? Então, esse é o nosso exemplo verdadeiro. B. Que ilustração encorajadora o apóstolo Pedro, melhor, traz no final de seus pensamentos sobre como devemos enfrentar as aflições? Porque eres como ovelhas desgarradas, mas agora tendes voltado ao pastor e bispo das vossas almas. O bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. Cristo é representado como aquele que sai em busca da ovelha perdida. É o seu amor que nos envolve, levando-nos de volta ao aprisco. Seu amor nos dá o privilégio de nos sentarmos com ele nos lugares celestiais. Lindo. Testemunho para a Igreja, volume 6, página 479. Mas continua ainda. Todos nossos obreiros, ministros, professores, médicos, diretores, precisam se lembrar de que estão comprometidos a cooperar com Cristo. Devem alimentar um constante senso do amor do Mestre, de sua eficiência, vigilância e ternura. Devem olhar para Ele como pastor de suas almas. Assim terão a simpatia e o apoio dos anjos celestiais. Cristo será sua alegria e coroa de regozijo. O Espírito de Deus controlará seu coração. E terão um conhecimento da verdade que os crentes de nome nunca poderão alcançar. Maravilhoso, assim, é uma palavra de ânimo, né? Para todos aqueles que estão à frente do trabalho, né? Trabalhando com pessoas, ministros, professores, médicos, diretores e por aí vai. Então, que nós possamos seguir o exemplo, que é o único exemplo e o melhor exemplo de todos, né? Que é o exemplo do nosso Senhor Jesus. Que nós possamos ter uma ternura, uma eficiência e uma vigilância que haviam no Mestre, né? Que nós possamos ter um constante senso de amor pelo nosso próximo. E que nós possamos olhar para Cristo como o nosso modelo perfeito, né? Sabendo que Ele está à nossa mão direita para nos ajudar, né? Quando nós estivermos, nos sentirmos, né, incapazes de exercer, né? De dar esse amor, de dar esse respeito, de dar essa eficiência, essa ternura às pessoas, que nós possamos procurar na fonte, que é Jesus Cristo. Esse é o meu desejo para mim e para você. Nós vamos amanhã voltar, quando nós vamos fazer a recapitulação de todos os tópicos. Que Deus nos proteja, nos guarde e amanhã, se for da vontade dele, nós vamos nos encontrar de novo. Até amanhã, se Deus quiser.